Varga, essa é mais uma Agenda UFG. Com ela, você vai ficar sabendo de todos os eventos e serviços que estão acontecendo na universidade. A Universidade Federal de Goiás sediará entre os dias 28, 29 e 30 de setembro a 5ª edição do Fórum Nacional de Gestão Cultural das Instituições de Ensino Superior, o FORCULT. Criado em 2017, o Fórum visa a formulação de políticas culturais nas instituições de ensino superior do Brasil, sobretudo nas universidades públicas. A programação contará com solenidade de abertura, mesas redondas, grupos de trabalhos e assembleia geral. A programação completa você confere no site da UFG e o evento terá transmissão ao vivo pelo YouTube do FORCULT e pelo canal da UFG. A série de encontros do grupo Vírus Poéticas Digitais tem como objetivo promover discussões entre interessados em diferentes áreas artísticas, como artes visuais, música, design e artes da cena. Como parte do repertório, haverá debates e mentorias para experimentos realizados coletivamente. O projeto teve início no dia 13 de setembro e vai até o dia 9 de novembro, com encontros via Google Meet e Zoom. E para participar, basta acessar o site da universidade e se inscrever de forma gratuita. Não vai perder, hein? E a segunda edição do Diálogos em Cólera ainda está rolando e no dia 29 de setembro o tema da vez será a subjetividade e as contradições do capital, com as professoras e doutoras Anita de Azevedo e Mona Bittar. O curso livre tem por objetivo promover diálogos e reflexões entre a universidade e a comunidade externa. Você pode participar pela plataforma virtual de conferência, a RNP. No site da UFG você encontra mais informações. Esses são os eventos e serviços da semana. Não se esqueça de continuar seguindo todos os protocolos contra a Covid-19. A gente se vê em breve. Até mais!